Cassiana, vai para o canto, vai. Vai para o canto. Vai para o canto. Tu não ouves, Cassiana? A dona está a mandar para o canto. Já para o canto. Bonita. Linda menina. És uma menina muito bonita. Sim, senhor. A Cassiana é uma princesa. Ela é bonita. Cassiana é bonita. Muito linda. Ela é muito bonita, pois. A Cassiana é feia. Feia. Burra.